Pode tomar fora atrás. Cara livre Vai demais. atrás, caralho. Bota ela, porra. Ih! Volta, filho. Você vai morrer, caralho. Why are we still here? Just to suffer. Every night, I can feel my neck. Esse é na marreta. Você vai morrer. Caiu! O meu servidor! Vai! O servidor agora tá quebrando a linha dessa porra! Nope. Não quer deixar ela entrar! Tá escrito aqui, ó! Se eu perder um tio, eu vou ficar bravo! Ah, vai se fuder, velho! Empresa de merda!